Olá pessoal, estou de volta, professor Emerson, para trabalhar língua portuguesa com vocês da primeira série. Vou dar aquele recado que você já conhece, não esqueça de entrar no Class, fazer a atividade que ali está postada para você, além de aumentar o seu conhecimento, também garantir a sua presença. Conhecimento e presença são muito importantes aí para a gente finalizar o ano. E se você não está tendo acesso ao Class, está assistindo às nossas aulas pela TV ou pelo YouTube, entre em contato com a sua escola para que você veja quais são as atividades que os professores estão disponibilizando para vocês fazerem. Lembrando que nós estamos na reta final do trimestre, então é muito importante vocês fazerem as atividades e sempre dá tempo de você correr atrás de alguma atividade que você ainda não fez. Dado o nosso recado, vamos aos nossos objetivos. Ler e interpretar a primeira parte do conto A Fogueira. Na aula passada nós fizemos a leitura de um conto, As Mãos dos Pretos, nós fizemos a leitura do conto completo. Nesse a gente vai ler só a primeira parte desse conto A Fogueira. Conhecer um pouco sobre o autor Mia Couto. Mia Couto possivelmente vocês já ouviram falar. Reconhecer o efeito de sentido decorrente da escolha de uma determinada palavra ou expressão e refletir a respeito das personagens do conto. Então, a gente vai pensar sobre essas personagens desse conto. Para começar, são características estruturais do gênero conto. Como a gente está falando de conto, é sempre bom a gente lembrar das características do gênero. Letra A, personagens, tempo, espaço e enredo. Letra B, narrador em primeira pessoa, personagens, espaço e enredo. Letra C, abordagem de temas polêmicos. E letra D, verossimilhança. Então, quais são as características principais aqui da estrutura do gênero conto? Eu posso ter um conto que aborda um tema polêmico? Posso ter, mas ele não entra ali nas características, né, da estrutura. Ele pode ter verossimilhança? Pode também se parecer ali muito próximo com a realidade? Pode, mas não entra dentro das características da estrutura, de como ele é feito. Nós temos aqui personagens, tempo, espaço e enredo e narrador em primeira pessoa. Posso ter um narrador em primeira pessoa? Posso ter um narrador em primeira pessoa, não tem problema. Mas eu posso ter também um narrador em terceira pessoa. Por isso que a alternativa correta, personagens, tempo, espaço e enredo. As características aí estruturais do gênero conto, as características básicas do gênero conto. Para a gente começar, nós vamos falar desse autor, o Mia Couto. O Mia Couto é um autor muito importante. Ele tem caído em provas de vestibulares, então por isso é bem interessante a gente conhecer alguma coisa sobre o autor do conto que nós vamos ler. Tá? Então o Mia Couto, um autor bem importante, ele tem sido muito estudado, ele faz parte da Academia Brasileira de Letras, então é extremamente importante esse autor. Antônio Emílio Leite Couto, mais conhecido por Mia Couto. Nasceu em 5 de julho de 1955, na cidade da Beira, em Moçambique. É filho de uma família de imigrantes portugueses. O pai, Fernando Couto, foi jornalista e poeta, pertencendo a círculos intelectuais, tipo cineclubes, onde se faziam debates. Chegou a escrever 2 livros que demonstraram preocupação social em relação à situação de conflito existente em Moçambique. Então, olha como lá na família de Mia Couto já existia o pai, que era escritor, e chegou a escrever ali sobre o conflito existente em Moçambique. Então, esse Mia Couto cresceu, né? Esse autor, ele cresceu nesse ambiente, num ambiente onde a pessoa já escrevia, então ele tinha essa referência. Mia Couto publicou seus primeiros poemas no jornal Notícias da Beira, com 14 anos. Olha só, 14 anos, muito próximo ou igual à idade de vocês que estão aí em casa. Vocês gostam de escrever poemas, ou contos, ou crônicas, ou escrever? Você gosta de escrever? Pense que o Mia Couto, ele já publicava com a idade, ou muito próximo da idade de vocês. Então, se você gosta de escrever, procure, né, publicar. Que publique nas redes sociais, tem um jornal aí na sua cidade, veja se você não consegue publicar no jornal aquilo que você está escrevendo, às vezes até mesmo no jornal do bairro. Por quê? Porque isso incentiva. E quem sabe daqui a alguns anos
você se torna um Mia Couto. Pense, você começou a escrever com 14, 15 anos e depois você se tornou ali um autor bem importante, um autor estudado. Então, se você gosta de escrever, pense nisso, tente entrar em contato para você publicar isso. E se você não conseguir em jornais, revistas, publique na rede social, as pessoas gostam também de saber aquilo que você está fazendo. Iniciava, assim, o seu percurso literário dentro de uma área específica da literatura, a poesia. Mas, posteriormente, viria a escrever as suas obras em prosa. Então, poesia e prosa. Prosa é aquela que tem parágrafo, que é o estilo do conto e também dos romances. Em 1972, deixou a Beira e foi para Lourenço Marques para estudar medicina. A partir de 1974, enveredou pelo jornalismo, tornando-se, com a independência, repórter e diretor da Agência de Informação de Moçambique. Em 1985, abandonou a carreira jornalística. Olha só, ele foi para estudar medicina, começou a gostar ali de jornalismo, então, por quê? Porque ele, aos 14 anos, ele já escrevia. Então, claro que ele ia gostar de continuar escrevendo, então por isso. Mas depois, lá no ano de 85, ele deixou a carreira de jornalista. Mia Couto é um escritor da terra, escreve e descreve as próprias raízes do mundo, explorando a própria natureza humana na sua relação umbilical com a terra. A sua linguagem extremamente rica e muito fértil em neologismos confere-lhe um atributo de singular percepção e interpretação da beleza interna das coisas. Cada palavra inventada como que adivinha a secreta natureza daquilo a que se refere. Entende-se como se nenhuma outra pudesse ter sido utilizada em seu lugar. Então, percebam a importância da escrita desse autor. Então, a gente vai encontrar aí nas obras dele muito neologismo e a gente vai encontrar também muita poesia, mas não poesia em forma de poema. Não é isso que eu estou falando. Estou falando na linguagem que ele utiliza. As imagens de Mia Couto evocam a intuição de mundos fantásticos e, em certa medida, um pouco surrealistas, subjacentes ao mundo em que se vive, que envolve de uma ambiência terna e pacífica de sonhos, o mundo vivo das histórias. Mia Couto é um excelente contador de histórias. É o único escritor africano, olha essa informação interessante, que é membro da Academia Brasileira de Letras. O único escritor africano membro da Academia Brasileira de Letras. Então, Mia Couto tem a sua relevância, né, tanto para nós brasileiros, como para o mundo todo com as suas escritas. E a gente já vai pensar sobre esse autor. Nós vamos reler o trecho que diz que ele é um escritor da terra, que explora a própria natureza humana na sua relação umbilical com a terra e pensar, a partir de uma das características da escrita de Couto, quais hipóteses podemos ser levantadas para o conto A Fogueira. Olha lá as características do autor, né, porque o autor acaba levando essas características ali para o seu texto. Então, nós vamos ler o conto A Fogueira. Que hipóteses a gente pode levantar com relação a esse conto? Eu vou dar um tempo para você responder no seu caderno e eu já volto.
Então, levantaram aí algumas hipóteses para ajudar vocês, ó. Eu coloquei para vocês personagem, espaço, enredo. Por quê? Porque se trata de uma resposta pessoal. Então você vai ter que pensar aí, né? Quais são, o que a fogueira vai falar? Será que vai ser alguma coisa que vai queimar? Então você pensa ali quais são os personagens envolvidos, que enredo que pode ter. Então resposta pessoal. O importante é sempre a gente pensar a respeito daquilo que a gente vai ler. Então eu trouxe o conto A Fogueira, lembrando que a gente vai ler só a primeira parte na aula de hoje. A velha estava sentada na esteira, parada na espera do homem saído no mato. As pernas sofriam o cansaço de 2 vezes, dos caminhos idosos e dos tempos caminhados. A fortuna dela estava espalhada pelo chão, tigelas, cestas, pilão. Em volta era o nada, mesmo o vento estava sozinho. O velho foi chegando, vagaroso como era seu costume. Pastoreava suas tristezas, desde que os filhos mais novos foram na estrada sem regresso. Lembra quando eu falei para vocês que Mia Couto, ele trazia no seu texto uma poesia? Olha que interessante isso que ele nos diz, dos caminhos idosos e dos tempos caminhados. Então, nós percebemos que existe ali a poesia e também no pastoreava suas tristezas. Então, o Mia Couto, ele trabalha muito o sentimental. E agora, continuando. Meu marido está a diminuir, pensou ela. É uma sombra. Sombra sim, mas só da alma. Porque o corpo quase que não tinha. O velho chegou mais perto e arrumou a sua magreza na esteira vizinha. Levantou o rosto e, sem olhar a mulher, disse: estou a pensar. É o quê, marido? Se tu morres, como é que eu, sozinho, doente e sem as forças, como é que eu vou lhe enterrar? Nosso exercício. No trecho, meu marido está a diminuir, pensou ela, é uma sombra. O que o uso da metáfora revela sobre as características do velho? Características do velho, então a gente tem uma metáfora e o que revela sobre essas características? Vou dar um tempo para você fazer isso no seu caderno e eu já volto. Então, pensaram a respeito? Olha só, podemos compreender que a palavra sombra é utilizada para indicar não somente a magreza do velho, como também a ideia de fragilidade, vulnerabilidade. Então, essa palavra sombra traz essa ideia, certo? E ela já diz ali que ele está a diminuir. Então, eu tenho esse senhor ali, né, fraco. É essa ideia que nós vamos formando dos nossos personagens. Passou os dedos magros pela palha do assento e continuou. Somos pobres, só temos nadas. Nem ninguém não temos. É melhor começar já a abrir a tua cova, mulher. A mulher, comovida, sorriu. Como és bom, marido. Tive sorte no homem da minha vida. O velho ficou calado, pensativo. Só mais tarde a sua boca teve ocasião. Vou ver se encontro uma pá. Nós vamos reler. Somos pobres, só temos nadas. Nem ninguém não temos. O autor faz a opção pela repetição de palavras negativas. Olha lá as palavras negativas que estão assinaladas. O que podemos entender por essa opção feita pelo autor? Essa repetição de palavras negativas.
O que a gente consegue entender sobre isso? Vou dar um tempo para você pensar e escrever aí no seu caderno e eu já volto. Então, pensaram a esse respeito, escreveram aí no caderno de vocês? Para ajudá-los, trouxe. É possível compreender que o autor pretendeu dar ênfase ao fato de se tratar de um casal de velhos que viviam sozinhos, reforçando a ideia de que a negatividade, então o uso excessivo, dessas palavras negativas, fazia parte do dia a dia do casal. Olha que interessante, Ele marca ali essa negatividade com palavras negativas, mas não somente com um não. Ele marca, por exemplo, nada, porque diz, temos nadas, e até coloca no plural o nem, depois o ninguém e o não. Então ele faz uso dessas palavras para marcar a negatividade desse casal, talvez a vida sofrida desse casal, esse casal são pessoas sozinhas, porque os filhos, lembram lá no início, eles já tinham partido. Onde podes levar uma pá? Vou ver na cantina. Vais daqui até na cantina? É uma distância. Hei de vir da parte da noite. Todo o silêncio ficou calado para ela escutar o regresso do marido. Farrapos de poeira demoravam o último sol quando ele voltou. A palavra cantina, utilizada pelo velho, possui um outro sentido daquele conhecido. A gente conhece essa palavra cantina, certo? Até um lugar que a gente gosta. Pelo contexto, qual o sentido desta palavra? Então agora a gente vai pensar nessa palavra cantina no contexto do texto, lembrando que a gente está falando não do português brasileiro. Vou dar um tempo para você fazer isso no seu caderno e eu já volto. Então, vamos reler? Olha só. Onde podes levar uma pá? Vou ver na cantina. Vais daqui até na cantina é uma distância. Hei de vir
da parte da noite. Então, essa palavra cantina, diferente daquela cantina que a gente conhece. Nós conhecemos a palavra cantina como um local que serve refeições, né? Tipo a cantina da escola. Pelo contexto, é possível compreender que cantina possui o sentido de mercearia, mercado. Por quê? Porque é um lugar onde ele vai comprar essa pá. Então, marido, foi muito caríssima e levantou a pá para melhor a acusar. Amanhã de manhã começa o serviço de covar. E deitaram-se afastados. Ela, com suavidade, interrompeu-lhe o adormecer. Mas, marido, diz lá, eu nem estou doente. Deve ser que estás. Você és muito velha. Pode ser, concordou ela. E adormeceram. Ao outro dia, de manhã, ele olhava intensamente. Estou a medir o seu tamanho. Afinal, você é maior que eu pensava. Nada, sou pequena. Ela foi à lenha e arrancou alguns touros. A lenha está para acabar, marido. Vou no mato levar mais. Vai, mulher, eu vou ficar a covar seu cemitério. Ela já se afastava quando um gesto a prendeu a capulana e, assim como estava, de costas para ele, disse: Olha, velho, estou a pedir uma coisa. Queres o quê? Cova pouco fundo. Quero ficar em cima, perto do chão. Tocar a vida quase um bocadinho. Está certo, não lhe vou pisar com muita terra. Claro que a gente vai terminar o conto aqui, mas ele continua. E já vão formando na cabeça de vocês como que isso vai continuar. Porque é interessante que nós temos ali a relação desse casal e ele acha, né, que tem que cavar essa cova para a mulher, porque ele não quer ter ali, ficar sozinho e depois fazer isso, que vai ser muito difícil, e a mulher acaba aceitando tudo isso. Nós vamos ver a seguinte frase. Ela já se afastava quando um gesto a prendeu a capulana. A palavra em destaque, capulana, pode ser entendida como. Então, ela, olha lá, prendeu a capulana. Letra A, tecido da região de Moçambique. Letra B, espécie de cerca de madeira. Letra C, árvore frutífera da região de Moçambique. Letra D, aridez da terra seca. E então, o que será ali pelo texto? O que será que quer dizer isso? Para a curiosidade de vocês, eu trouxe, que é a letra A, tecido da região de Moçambique. Coloquei aqui uma imagem para vocês terem essa ideia do que é essa capulana, certo? Então, eu tenho esse tecido, que é um tecido de cores vivas, né, dessas cores alegres. Então, ela ali utilizada na cabeça, ou mesmo ali como se fosse um chale. O que nós vimos hoje? Mia Couto é um escritor de poemas e prosa. Ele não escreve somente contos, ele também tem poemas, ok? Os contos do autor exploram a própria natureza humana, a gente já começou a perceber isso nesse conto. A escrita do autor, mesmo em prosa, apresenta uma linguagem poética. Perceberam essa linguagem poética trazida no texto? O conto A Fogueira integra o primeiro livro de contos do autor. Então, o primeiro livro de contos do autor tinha esse conto, A Fogueira. Deixo para vocês, o site do autor miacouto.org para você conhecer mais sobre esse autor importantíssimo, certo? De língua portuguesa, mas um autor africano. E o livro Mia Couto, Vozes Anoitecidas. Por hoje, eu fico por aqui. Espero vocês na nossa próxima aula para a continuação do nosso conto A Fogueira. Até lá!